nosso tema de hoje, e eu não sei se você pensa como eu penso, é fidelidade. Dei a palavra, cumpro. Os Salmos começam com essa mensagem de fidelidade. Veja o que diz o Salmo número 1 e o que diz até o número 6, toda essa coleção de salmos. Feliz é quem não se deixa levar pelo conselho dos maus, que não segue o exemplo dos que não querem saber de Deus. Feliz é este como árvore sólida que cresce à beira de um riacho. Feliz quem é fiel. O número 2 diz: as nações pagãs vivem trocando de Deus, vivem buscando um Deus do seu gosto. Feliz é a nação que fica fiel ao seu Deus. O Salmo 3 diz: Senhor, eu tenho tantos inimigos, tenho tanta gente querendo me destruir, mas eu me deito e durmo tranquilo e acordo no outro dia tranquilo, porque eu sou fiel e sei que o Senhor me é fiel. E os salmos vão crescendo até que chega o momento que o salmista diz: Senhor, a fidelidade está desaparecendo da face da terra. As pessoas não cumprem mais a palavra dada. Preste atenção ao seu redor. Matrimônios que duram 2 anos, 7 anos, 10 anos, depois ele vai com outra e ela com outra. Onde ficou a fidelidade? Matrimônios em que ele tem outra, embora sustente uma família, onde ficou a fidelidade? Amigos que eram muito amigos, deu um probleminha, pronto, trocou de amigo. Pessoas que mudam de igreja, que mudam de clube porque o outro ofereceu mais dinheiro, que mudam de ordem de congregação porque lá tem mais liberdade para fazer o que quer. Onde ficou a fidelidade? E a palavra dada ficou onde? Então, este tem sido um grande problema desde que o ser humano se juntou em comunidade, e tem sido um grande problema em todos os ajuntamentos humanos. Infiéis à família, infiéis aos filhos, infiéis aos pais, infiéis aos irmãos, infiéis ao casamento, infiéis à tribo, infiéis ao país, infiéis à religião, infiéis a Deus. Faço o que eu tenho vontade de fazer, porque não estou gostando do que eu fazia. Eu prometi, mas não vou cumprir. Palavra dada não vale mais para a maioria das pessoas. Vive-se do lucro e da vantagem. Se eu tiver mais vantagem com essa mudança, é isso que eu vou fazer. Não tem palavra dada. Vou com quem dá mais. Pense nisso. Não é o que está acontecendo no mundo de hoje? Você está casado há quantos anos? E os seus amigos? São amigos de muitos anos? Ou é tudo novo porque você descartou-se dos antigos? Pense. Você é fiel? Eu tenho que pensar, será que eu sou? Assunto sério para um cristão que deu a palavra a Deus. Fique com Deus.